Então, esse conteúdo de hoje é conteúdo de saúde pública. Tem que ser repassado. Todos os tutores que têm meninas precisam saber da informação sobre a castração. Então, tutor, um jeito certo de você fazer isso é planejando. E pra gente começar a planejar, eu gostaria que você começasse a puxar da sua memória. Eu sempre falo de quão é importante a gente analisar isso. Então, puxa na sua memória. Quando foi que começou o cio dela? Como é que foram os sintomas que começaram? Todas as vezes que ela entra em cio, o que que acontece? Ela tem ferida? Ela cai o pelo? Ela fica com gravidez psicológica? O que acontece com ela? Você tem que saber o que acontece antes, durante e depois do cio dela para conseguir se organizar. E se você sabe essas datas de forma alinhada, você consegue fazer uma das coisas mais importantes, que é a minha dica final desse conteúdo de hoje. Trabalhe o sistema imunológico da sua menina antes do período de cio. Pelo menos 30 dias.